Ela, por engano, achava que ele a tinha rejeitado. Anos depois, ela aparece linda e maravilhosa só para se vingar dele, mas os dois acabam se apaixonando. Patrícia enxugou uma lágrima teimosa que escorria pelo rosto enquanto encarava o espelho do camarim. O reflexo mostrava uma mulher deslumbrante. O vestido vermelho abraçava suas curvas, o cabelo castanho caía em ondas perfeitas, e o brilho nos olhos verdes escondia a tempestade que rugia em seu peito. Era o dia da grande festa de reencontro do colégio e ela estava determinada a fazer Lucas, o garoto que partiu seu coração 10 anos atrás, se arrepender amargamente. Ela, por engano, achava que ele a tinha rejeitado, e aquela dor a moldara, transformando a menina tímida e insegura numa mulher forte, elegante e pronta para provar seu valor. Mas sob a armadura de confiança, o peso da mágoa ainda a sufocava. 10 anos antes, Patrícia era uma adolescente sonhadora, de óculos grandes e roupas largas, apaixonada por Lucas desde o primeiro dia em que ele, com seu sorriso torto e jeito desajeitado, a ajudou a carregar uma pilha de livros na biblioteca da escola. Ela passou meses criando coragem para se declarar, escrevendo e reescrevendo bilhetes que nunca entregou, sonhando com o dia em que ele anotaria. Na noite do baile de formatura, ela tomou fôlego, ajeitou o vestido simples e caminhou até ele, o coração batendo como um tambor. Mas antes que pudesse dizer uma palavra, viu Lucas rindo alto com os amigos, apontando para o canto do ginásio. Olha lá a nerd dos livros, achando que tem chance com alguém. As palavras dele, ou o que ela achou que ouviu, cortaram como faca. Humilhada, Patrícia fugiu, as lágrimas embaçando a visão, prometendo a si mesma que nunca mais seria aquela garota frágil. Agora, aos 28 anos, Patrícia era uma designer de interiores reconhecida, com uma carreira brilhante e uma confiança que atraía olhares por onde passava. Mudara de cidade, reconstruíra a vida, mas a ferida de Lucas nunca cicatrizou. Quando recebeu o convite para o reencontro do colégio, uma ideia acendeu em sua mente. Voltar, mostrar a ele o que perdeu, fazê-lo engolir cada palavra cruel. Ela passou semanas planejando cada detalhe, o vestido, o cabelo, a entrada triunfal. Imaginava o choque no rosto dele, a inveja, talvez até um pedido de desculpas que ela rejeitaria com frieza. Mas, no fundo, uma vozinha sussurrava, e se ele nem se lembrar de mim? Enquanto dirigia até o salão de festas, o rádio tocava uma música antiga, daquelas que ela e Lucas ouviam nos corredores da escola. Patrícia apertou o volante, o peito apertado. Foco, Patrícia, é hora da vingança, murmurou para si mesma. Ao chegar, o estacionamento estava lotado, luzes coloridas piscavam pelas janelas e risadas ecoavam no ar. Ela respirou fundo, endireitou os ombros e desceu do carro, os saltos clicando no asfalto como um tambor de guerra. Ao entrar, cabeças se viraram, sussurros começaram. Quem é essa? Nossa, ela tá incrível! Patrícia sorriu, sentindo o poder de sua transformação. Então, ela o viu. Lucas estava perto do bar, mais alto do que ela lembrava, os cabelos castanhos, bagunçados. O mesmo sorriso torto iluminando o rosto. Ele conversava com um grupo, uma cerveja na mão, e parecia feliz. O coração dela disparou, mas não de raiva. Era algo mais confuso, uma mistura de nostalgia e um calor que ela não queria nomear. Ele virou a cabeça e seus olhos castanhos encontraram os dela. Por um segundo o tempo parou. Lucas franziu a testa, como se tentasse decifrar um enigma. Então caminhou em sua direção, o sorriso crescendo. Patrícia, meu Deus, é você? A voz dele era quente, genuína, e carregava uma surpresa que desarmou Patrícia por completo. Ela esperava frieza, arrogância, mas ali estava ele, os olhos brilhando de admiração. Você tá incrível. Eu quase não te reconheci.
Ele riu, um som nervoso e encantado, e Patrícia sentiu o chão tremer sob seus pés. A vingança que ela planejara por anos parecia escorregar por entre os dedos. E naquele instante, uma dúvida cruel a atravessou. E se ela tivesse entendido tudo errado 10 anos atrás? Patrícia congelou, o coração galopando enquanto Lucas a encarava, os olhos castanhos cheios de uma ternura que ela não esperava. O salão de festas pulsava com música e risadas, mas para ela o mundo se reduziu àquele homem à sua frente. O mesmo que 10 anos atrás ela acreditava ter destruído seus sonhos. Incrível, Patrícia, de verdade, repetiu Lucas, coçando a nuca, um gesto desajeitado que ela lembrava dos tempos de escola. A sinceridade na voz dele a desconcertou, e o plano de vingança, aquele script afiado que ela ensaiara por semanas, começou a se desfazer como névoa ao vento. Oi, Lucas, ela conseguiu dizer, a voz tremendo levemente, apesar do esforço para soar fria e confiante. Ela cruzou os braços, o vestido vermelho brilhando sob as luzes, e tentou se agarrar à raiva antiga. Mas o jeito dele, tão genuíno, tão humano, bagunçava tudo. Lucas deu um passo mais perto, o cheiro sutil de seu perfume, algo cítrico e fresco, trazendo memórias de tardes na biblioteca, quando ela o observava em segredo, sonhando com um futuro que nunca veio. Eu não acredito que você está aqui. Quer dizer, eu esperava te ver, mas... Nossa, você mudou tanto, ele disse, o sorriso tímido crescendo. Patrícia ergueu o queixo, pronta para disparar algo cortante, mas as palavras morreram na garganta. Em vez disso, perguntou, você lembra de mim então? A pergunta saiu mais vulnerável do que ela queria, e ela mordeu o lábio, arrependida. Lucas piscou, surpreso, e assentiu. Claro que lembro. Você era a garota mais inteligente da turma, sempre com aqueles livros enormes. Eu admirava isso, sabia? Sempre achei você tão focada, tão especial. Ele riu, nervoso. Eu era meio idiota na época, né? Tinha vergonha de dizer isso. As palavras dele foram um soco no peito de Patrícia. Admirava? Especial. Ela sentiu o chão oscilar, a memória do baile de formatura voltando como um filme. Em câmera lenta, o riso dele, os amigos apontando, a humilhação que a fez chorar por semanas. Você não parecia achar isso no baile, ela soltou, a voz carregada de mágoa. Lucas franziu a testa confuso. No baile? O que você quer dizer? Ele parecia perdido, e Patrícia sentiu uma fisgada de dúvida. Será que ela realmente ouvira direito naquela noite? Ou o peso da insegurança adolescente distorcera tudo? Antes que ela pudesse responder, uma música lenta começou, uma melodia suave de piano que encheu o salão. Lucas hesitou, então estendeu a mão. Dança comigo? Quero conversar, entender, sei lá, te conhecer de novo. Patrícia olhou para a mão dele calejada, mas gentil, e seu coração gritou em conflito. Era para ser vingança, não isso. Não esse calor subindo pelo peito, não essa vontade de descobrir quem ele era agora. Contra todo o bom senso, ela pegou a mão dele, os dedos trêmulos se entrelaçando aos dele. No centro do salão, eles começaram a dançar. Os corpos a uma distância segura, mas o toque da mão dele na cintura dela era como uma faísca. Eu era um garoto bobo, Patrícia. Lucas começou, os olhos fixos nos dela. Tinha uma queda por você, mas nunca soube como dizer. Minha vida em casa não era fácil. Meu pai estava doente, minha mãe trabalhava dia e noite. Eu me escondia atrás de piadas e amigos para não desmoronar. Ele engoliu em seco, a voz embargada. Se eu te magoei, me desculpa. Eu nunca quis isso. Patrícia sentiu os olhos arderem, lágrimas quentes ameaçando cair. A imagem de Lucas, o garoto popular e intocável, ruiu, dando lugar a um jovem vulnerável, carregando fardos que ela nunca imaginou. Eu achei que você tinha rido de mim, ela sussurrou, a voz falhando.
No baile, ouvi você e seus amigos. Achei que era sobre mim. Lucas parou de dançar, o choque estampado no rosto. Não, Patrícia, nunca. Eu juro. Naquela noite, eu estava tentando criar coragem para te chamar para dançar, mas aí você sumiu. Uma lágrima escapou, traçando um caminho pelo rosto dela, e Lucas, instintivamente, levantou a mão para enxugá-la, o polegar gentil contra sua bochecha. O toque foi elétrico, e Patrícia sentiu o coração disparar. Uma mistura de alívio, confusão e algo mais profundo. Uma esperança que ela achava que tinha enterrado. A música continuou, e eles ficaram ali, parados no meio do salão, os olhos presos um no outro, o passado e o presente colidindo em um instante de pura emoção. O salão parecia dissolver-se ao redor de Patrícia e Lucas, as luzes suaves e o murmúrio da multidão virando um borrão enquanto eles permaneciam parados, os olhos entrelaçados numa conversa silenciosa e intensa. A mão dele ainda pairava perto do rosto dela. O calor do toque recente na bochecha de Patrícia queimando como uma promessa. Ela sentiu o peito apertar. Uma tempestade de emoções, alívio, medo, anseio, girando dentro dela. O plano de vingança, outrora tão sólido, desmoronava, e no lugar dele nascia algo frágil e assustador. A possibilidade de que tudo o que ela acreditara por uma década fosse um engano. Patrícia, eu nunca quis te machucar, Lucas disse, a voz rouca, os olhos castanhos brilhando com uma vulnerabilidade que a pegou desprevenida. Ele abaixou a mão, mas não recuou, o corpo ainda perto o suficiente para ela sentir o calor dele. Naquela noite no baile, eu estava tão nervoso, queria te dizer o quanto eu gostava de você, mas aí você correu e no dia seguinte você não apareceu na escola. Depois soube que tinha mudado de cidade. Eu achei que você me odiava. Patrícia engoliu em seco, o nó na garganta quase a sufocando. Eu fui embora por sua causa, Lucas. Ela admitiu, a voz tremendo, carregada de uma dor antiga. Achei que você tinha rido de mim, que eu era uma piada para você e seus amigos. Passei anos me reconstruindo, tentando ser alguém que você nunca poderia desprezar. As palavras saíram cruas, e ela viu o rosto dele se contorcer em angústia, os olhos marejando. Patrícia, não. Ele começou, mas ela balançou a cabeça, precisando liberar o peso que carregava. Eu era tão insegura, Lucas. Você era o garoto dos meus sonhos, e quando achei que você me rejeitou, aquilo me quebrou, mas também me fez lutar. Trabalhei duro, viajei, criei uma vida da qual me orgulho. Voltei aqui para te mostrar o que perdeu, mas agora... Ela parou, as lágrimas escorrendo livres, e riu, um som trêmulo e doce. Agora eu tô aqui, e você tá me olhando como se eu fosse a única pessoa neste salão e eu não sei o que sentir. Lucas respirou fundo, os olhos brilhando com uma mistura de culpa e esperança. Você é a única pessoa neste salão, Patrícia. Sempre foi para mim. Eu era jovem, burro, preso nos meus próprios problemas. Meu pai morreu meses depois do baile, e eu me afundei em tristeza, mas nunca esqueci você. Sonhava em te encontrar, de novo em explicar. Ele deu um passo mais perto, as mãos tremendo como se quisesse tocá-la, mas se contendo. Me deixa te mostrar quem eu sou agora. Por favor. O coração de Patrícia batia descompassado e ela sentiu um calor subir pelo peito, uma faísca de algo que parecia perigoso e lindo ao mesmo tempo. A música lenta terminou, dando lugar a uma canção mais animada, e o salão voltou à vida. Mas eles ainda estavam lá, num mundo só deles. Tá bem... Ela sussurrou, quase sem acreditar nas próprias palavras. Mas vamos devagar, Lucas. Eu preciso de tempo. Ele sorriu, um sorriso torto e brilhante que fez o estômago dela dar cambalhotas, como na adolescência. Tudo bem, que tal começarmos com um café? Fora daqui, sem essa multidão. Patrícia riu, o som leve e genuíno.
e assentiu. Eles saíram do salão, o ar fresco da noite os envolvendo. Caminharam até um banco no jardim do local, as estrelas piscando acima, e sentaram-se. O silêncio confortável pela primeira vez. Me conta quem você é agora, Lucas, Patrícia disse. Virando-se para ele, os olhos verdes brilhando de curiosidade. Ele riu nervoso e começou. Sou arquiteto, trabalho com projetos de casas sustentáveis. Adoro cozinhar, mesmo que eu queime o macarrão de vez em quando. E ainda penso em você, Patrícia, mais do que deveria. Ele corou, e ela sentiu o coração derreter. Uma onda de ternura misturada com a emoção de redescobrir alguém que ela achava que conhecia. Sob as estrelas, com o vento sussurrando entre as árvores, eles conversaram por horas, rindo de memórias bobas, compartilhando dores e sonhos. E Patrícia sentiu, pela primeira vez em anos, que talvez o destino tivesse um plano mais lindo do que a vingança. O ar da noite era fresco, carregado com o perfume doce das flores do jardim, enquanto Patrícia e Lucas sentavam no banco, as vozes se misturando em risadas e sussurros que pareciam dançar com o vento. As estrelas brilhavam como testemunhas silenciosas, e Patrícia, pela primeira vez em anos, sentiu o coração leve, como se o peso da mágoa estivesse se dissolvendo, gota a gota, a cada palavra trocada. Lucas, com seu jeito desajeitado e honesto, contava histórias de seus tropeços como arquiteto, como a vez em que mediu errado uma varanda e o cliente acabou com um deck de 0,5 metro, que virou piada no escritório. Patrícia riu até a barriga doer, os olhos verdes brilhando, e percebeu que gostava daquele Lucas, o homem real, imperfeito e encantador. E você, Patrícia? Como virou essa designer incrível? Lucas perguntou, inclinando-se para ela, o olhar tão atento que a fez corar. Ela respirou fundo, o vento bagunçando seus cabelos castanhos, e começou a contar sua jornada. As noites em claro estudando design, o primeiro cliente que confiou nela para reformar um café charmoso, a emoção de ver suas ideias ganharem vida. Mas sabe, Lucas, por muito tempo eu fiz tudo isso para provar algo. Para mim, para você, para o mundo. Agora acho que estou começando a fazer por mim mesma, ela confessou, a voz suave, mas carregada de uma força recém-descoberta. Lucas a ouvia em silêncio, os olhos castanhos cheios de admiração, e murmurou: Você sempre foi incrível, Patrícia. Eu só lamento não ter visto isso direito antes. O silêncio caiu entre eles, mas era um silêncio quente, cheio de possibilidades. Lucas pegou uma florzinha branca que caíra no banco, uma pétala delicada que o vento trouxera, e, com um sorriso tímido, ofereceu a ela. Para você. Não é muito, mas é de coração. Patrícia pegou a flor. Os dedos roçando os dele, e uma corrente de calor subiu por seu braço, fazendo o peito disparar. Obrigada, Lucas, ela sussurrou, os olhos marejando, não de tristeza, mas de uma emoção pura, quase infantil, que a pegou desprevenida. Era como se naquele gesto simples ele estivesse oferecendo mais do que uma flor, talvez uma chance de reescrever o passado. Quer caminhar um pouco? Lucas sugeriu, levantando-se e estendendo a mão. Patrícia aceitou, o toque dele firme e gentil. E eles começaram a andar pelo jardim, o som dos saltos dela misturando-se ao cricrilar dos grilos. Ele apontou para o céu, traçando constelações, com o dedo. Olha, aquela é a Ursa Maior. Eu passava horas olhando para o céu quando meu pai estava doente. Era meu jeito de fugir, de sonhar com algo maior. A voz dele tremeu, e Patrícia apertou a mão dele, um gesto instintivo. Sinto muito pelo seu pai, Lucas. Deve ter sido tão difícil, ela disse, o coração doendo por ele, pela dor que ela nunca conheceu. Lucas parou, virando-se para ela, o luar iluminando seu rosto. Foi, mas me ensinou a valorizar o que
Importa, família, amigos e talvez, quem sabe, uma segunda chance com alguém especial. Ele sorriu e Patrícia sentiu as bochechas arderem, o coração batendo tão alto que temia que ele ouvisse. Ela riu, tentando aliviar a tensão. Você tá ficando ousado, hein? E se eu disser que ainda tô pensando na vingança? Lucas arregalou os olhos fingindo pavor e tropeçou de propósito no caminho de pedras, caindo de bunda no chão. Ai, tá vendo? Já tô pagando o preço, ele brincou, e Patrícia explodiu em gargalhadas, estendendo a mão para ajudá-lo. Quando ele se levantou, ficaram tão perto que ela sentiu a respiração dele, morna e rápida. Patrícia, eu sei que errei no passado mesmo sem querer, mas tô aqui agora querendo construir algo novo. Se você quiser, Lucas disse, a voz baixa, os olhos brilhando com uma esperança tão frágil e linda que fez o coração dela derreter. Ela olhou para a florzinha na mão, depois para ele e sussurrou: talvez eu queira, Lucas, talvez eu queira. Sob o céu estrelado, com o perfume das flores os envolvendo, eles sorriram, e Patrícia sentiu uma onda de emoção, um misto de medo, alegria e um amor nascente que prometia curar as feridas de ambos. Patrícia e Lucas ficaram parados no jardim, o luar banhando seus rostos, a florzinha branca ainda tremendo levemente na mão dela. O ar parecia carregado de magia, como se o universo conspirasse para uni-los, e o coração de Patrícia batia descompassado, dividido entre a cautela e a vontade avassaladora de se jogar naquele sentimento novo e vibrante. Ela olhou nos olhos, castanhos de Lucas, tão cheios de esperança e ternura, e sentiu algo dentro de si se abrir como uma flor desabrochando após um longo inverno. Lucas, eu quero tentar, mas tô com medo, ela admitiu, a voz suave, quase um sussurro, enquanto brincava com a pétala entre os dedos. Passei tanto tempo carregando essa dor, achando que você me desprezava. E se a gente se machucar de novo? Seus olhos verdes brilharam com lágrimas contidas, e Lucas, sem hesitar, pegou as mãos dela, envolvendo-as com as suas, quentes e firmes. Patrícia, eu também tô com medo, ele confessou, a voz rouca de emoção. Mas o maior medo que eu tenho é te perder de novo, sem nem tentar. Você é especial, sempre foi. Me dá uma chance de provar isso. O coração dela se derreteu com aquelas palavras, e uma lágrima escapou, rolando lenta pela bochecha. Lucas a enxugou com o polegar, o toque delicado e cheio de cuidado, e Patrícia sorriu, um sorriso trêmulo, mas genuíno. Tá bem, vamos eu tentar. Um passo de cada vez, ela disse. E Lucas riu, aliviado, o som ecoando como música no jardim silencioso. Um passo de cada vez. Que tal começarmos com aquele café que eu prometi? Amanhã, 10 da manhã, no café da praça. Conheço um lugar que tem o melhor bolo de cenoura do mundo. Patrícia riu, o som leve e cristalino, e assentiu. Bolo de cenoura? Você tá tentando me conquistar pelo estômago, Lucas? Ele deu de ombros, o sorriso torto iluminando o rosto. Se funcionar, sim. Mas sério, eu só quero passar mais. É tempo com você. Te conhecer de verdade. A sinceridade dele a envolveu como um abraço quente, e ela sentiu uma onda de esperança, como se a vida estivesse lhe oferecendo um novo começo, pintado em tons de coragem e carinho. Na manhã seguinte, o sol brilhava suave sobre a praça, e Patrícia chegou ao café com o coração acelerado, o vestido azul claro dançando com a brisa. Lucas já estava lá, sentado numa mesa ao ar livre, 2 xícaras fumegantes e um prato com bolo de cenoura à espera. Quando a viu, ele se levantou, o rosto se abrindo num sorriso que fez o estômago dela dar cambalhotas. Você veio e tá linda, como sempre, ele disse, puxando a cadeira para ela. Patrícia corou, sentando-se, e os dois começaram a conversar. As palavras fluindo fáceis como um rio calmo.
Ele contou sobre seus dias de arquiteto, como amava desenhar casas que pareciam abraçar a natureza. E ela falou de seus projetos, da emoção de transformar lares em refúgios cheios de cor e vida. Riram quando Lucas confessou que, uma vez, derramou café em um esboço importante e passou a noite refazendo tudo. E Patrícia retribuiu com a história de como quase pintou uma sala inteira de roxo por engano, só para agradar um cliente excêntrico. O cliente adorou, acredita? Disse que era ousado e visionário. Ela riu, e Lucas jogou a cabeça para trás, gargalhando, o som tão contagiante que ela sentiu o peito aquecer. Horas se passaram como minutos, e quando o sol começou a se pôr, tingindo o céu de laranja e rosa, Lucas pegou a mão dela sobre a mesa, os olhos brilhando. Patrícia, hoje foi um dos melhores dias da minha vida. Você faz o mundo parecer mais leve, mais bonito. Ela sentiu o coração disparar, as lágrimas subindo de novo, mas agora de pura emoção. Você também, Lucas. Eu nunca imaginei que a gente estaria aqui assim, e tô feliz que a gente está tentando. Eles se olharam, o céu pintado de cores quentes como pano de fundo, e naquele momento, o passado parecia distante, e o futuro, uma tela em branco, pronta para ser preenchida com amor, risos e uma promessa silenciosa de cura. O céu alaranjado do entardecer abraçava a praça enquanto Patrícia e Lucas saíam do café, as mãos ainda unidas, os dedos entrelaçados como se temessem que o momento escapasse. O ar trazia o cheiro de jasmim e pão fresco da padaria ali perto, e Patrícia sentia o coração pulsar com uma mistura de alegria e vulnerabilidade, como se cada batida fosse um passo em direção a algo novo e precioso. Lucas a olhou, o sorriso, torto iluminado pelo brilho dourado do sol poente, e disse: "Não quero que esse dia acabe, Patrícia. Posso te levar para um lugar especial?" Ela assentiu, os olhos verdes brilhando de curiosidade e emoção, e deixou ele guiá-la. Eles pegaram o carro de Lucas e, durante o trajeto, ele colocou uma playlist antiga, cheia de músicas que marcaram os anos de escola. Quando uma balada suave começou, Patrícia riu surpresa. "Você ainda ouve isso? Eu cantava essa música no chuveiro, sonhando que você me notava." Lucas corou, rindo. "Eu notava, sim, só era covarde demais para admitir. Agora tô aqui, tentando compensar o tempo perdido." O tom brincalhão, misturado com sinceridade, fez o peito dela aquecer, e ela apertou a mão dele, sentindo uma conexão que parecia costurar as feridas do passado. Chegaram a um mirante no alto de uma colina, onde a cidade se estendia abaixo, luzes começando a piscar como estrelas terrenas. O vento soprava gentil, e Lucas parou o carro, abrindo a porta para ela com um gesto carinhoso. "Aqui é meu refúgio", ele explicou, guiando-a até um banco de madeira que enfrentava o horizonte. "Venho aqui quando preciso pensar, sonhar. Depois que meu pai se foi, eu olhava essas luzes e imaginava ele me dizendo para seguir em frente, para encontrar felicidade. E agora tô aqui com você." A voz dele falhou, os olhos castanhos marejando, e Patrícia sentiu o coração apertar, lágrimas de empatia subindo. Ela se sentou ao lado dele, o ombro roçando o dele, e murmurou: "Lucas, isso é lindo. Sinto muito pela sua perda, mas fico feliz que você teve esse lugar, essa força." Ele virou-se para ela, o olhar intenso. "Você é minha força agora, Patrícia. Eu sei que parece rápido, mas sinto você aqui." Ele tocou o peito, como se sempre tivesse sido assim. Patrícia engoliu em seco, a emoção a envolvendo como uma onda. "Eu também sinto, Lucas. É assustador, mas é perfeito." O silêncio os abraçou, quebrado apenas pelo sussurro do vento. Lucas, hesitante, passou o braço ao redor dos ombros dela, e Patrícia se aninhou contra ele, o calor do corpo dele a acalmando. Eles ficaram assim, olhando o céu se transformar,
em um tapete de roxo e azul, as primeiras estrelas surgindo. Me conta um sonho seu, Patrícia, ele pediu, a voz suave. Ela sorriu, sonhadora. Quero viajar para a Itália, desenhar salas cheias de história, comer pizza de verdade sob o sol da Toscana. E você? Lucas riu, o som quente. Quero construir uma casa perfeita, com janelas grandes para o pôr do sol e, talvez, um dia, dividir ela com alguém que me faça rir e me sinta vivo. Os olhos dela brilharam e ela sussurrou, alguém como eu? Lucas virou o rosto tão perto que ela sentiu a respiração dele. Exatamente como você, Patrícia. O tempo parou, e num impulso, ele se inclinou, os lábios roçando os dela num beijo tímido, delicado, mas cheio de promessa. Patrícia fechou os olhos, o coração explodindo em 1000 cores, e retribuiu, as mãos tremendo ao tocar o rosto dele. Quando se afastaram, ofegantes, riram juntos, uma risada nervosa e feliz, e ela descansou a testa contra a dele. Lucas, isso é real? Perguntou, a voz embargada. É, e é o melhor que já vivi, ele respondeu, puxando-a para um abraço apertado, os corações batendo em uníssono sob o céu estrelado, numa noite que parecia escrita pelo destino. O calor do abraço de Lucas envolvia Patrícia como um cobertor em uma noite fria, os corações batendo juntos, enquanto o céu estrelado os abraçava no mirante. O beijo, ainda fresco nos lábios dela, deixou um rastro de eletricidade, e Patrícia sentia o peito transbordar de uma emoção tão pura e intensa que mal conseguia respirar. Ela se afastou apenas o suficiente para olhar nos olhos castanhos dele, que brilhavam com uma mistura de ternura e espanto, como se ele também não acreditasse na beleza daquele momento. O vento sussurrava entre as árvores e ela sorriu, as lágrimas dançando nos cílios, mas agora eram lágrimas de alegria, de um coração que começava a se curar. Lucas, eu nunca imaginei que a gente estaria aqui assim, Patrícia murmurou. A voz trêmula, as mãos ainda repousando no rosto dele, sentindo a barba rala sob os dedos. Ele cobriu as mãos dela com as suas, o toque quente e gentil. Nem eu, Patrícia, mas parece certo, como se a vida tivesse guardado isso pra gente, sabe? Como se o tempo todo eu estivesse esperando por você. A sinceridade crua nas palavras dele a fez engasgar, uma onda de emoção subindo, e ela riu, um som suave e cheio de esperança. Você sempre foi tão poético assim, brincou, tentando aliviar o peso do sentimento que os unia. Lucas riu, o sorriso torto iluminando o rosto sob o luar. Não, eu juro. Mas você desperta isso em mim. Tô tentando não queimar o macarrão da nossa história, entende? Patrícia gargalhou, o som ecoando no ar fresco, e deu um tapinha leve no ombro dele. Se você queimar, eu te ajudo a consertar, mas só se tiver bolo de cenoura no final. Eles riram juntos, a leveza misturando-se à profundidade do momento, e Lucas a puxou para mais perto, os braços envolvendo-a como se nunca quisesse soltá-la. Eles decidiram descer do mirante caminhando de mãos dadas até o carro, mas o caminho os levou a uma trilha estreita, ladeada por flores silvestres que brilhavam como joias sob a luz da lua. Olha isso, Lucas! Patrícia exclamou, agachando-se para tocar uma flor roxa, delicada e perfeita. É tão lindo, tão vivo. Lucas se ajoelhou ao lado dela, o olhar não nas flores, mas nela. Você é o que há de mais lindo aqui, Patrícia. Eu vejo você e sinto que tudo faz sentido. O passado, as dores, tudo me trouxe até aqui, até você. A voz dele quebrou, os olhos marejando, e Patrícia sentiu o coração apertar, as lágrimas voltando com força. Ela se levantou, puxando-o para um abraço apertado, o rosto enterrado no peito dele, o cheiro cítrico do perfume dele a envolvendo. Lucas, eu passei anos com raiva, com medo, mas agora você me faz querer acreditar de novo no amor em nós. Ela sussurrou, a voz embargada,
as lágrimas molhando a camisa dele. Ele acariciou os cabelos castanhos dela, beijando o topo de sua cabeça. Eu acredito em nós, Patrícia. Você é meu milagre, minha segunda chance. Prometo cuidar de você se você me deixar. Eles ficaram ali, abraçados, o mundo ao redor silenciando, como se o universo os aplaudisse. Patrícia ergueu o rosto, os olhos verdes encontrando os dele, e sorriu, um sorriso radiante, cheio de amor nascente. Vamos construir isso juntos, Lucas, passo a passo, como você disse. Ele assentiu, emocionado, e selaram a promessa com um beijo lento, profundo, cheio de ternura e paixão, as estrelas acima testemunhando o início de uma jornada que prometia ser tão bela quanto o céu que os cobria. Naquele instante, entre flores e luar, Patrícia sentiu que o amor, frágil e poderoso, estava florescendo, pronto para iluminar os dias que viriam. Os dias que se seguiram ao momento mágico entre as flores silvestres e o luar transformaram a vida de Patrícia e Lucas num redemoinho de emoções, risos e descobertas. O beijo sob as estrelas selara uma promessa silenciosa e agora, a cada encontro, eles construíam algo novo, tijolo por tijolo, com cuidado e carinho. Patrícia sentia o coração dançar toda vez que via Lucas, e ele, com seu jeito desajeitado e gentil, parecia determinado a provar que o amor deles era um presente, raro, digno de ser protegido. Uma tarde ensolarada, os encontrou num piquenique à beira de um lago, a água cristalina refletindo o céu azul de junho. Lucas espalhou uma manta xadrez, carregando uma cesta cheia de surpresas. Sanduíches de frango, morangos suculentos e um pote de chocolate derretido que ele jurava ser sua arma secreta. Patrícia riu, sentando-se ao lado dele, o vestido leve balançando com a brisa. Você tá me mimando, Lucas. Cuidado, vou me acostumar. Ela brincou, os olhos verdes brilhando de felicidade. Ele sorriu, aquele sorriso torto que a fazia derreter, e respondeu: é o plano, Patrícia. Quero te fazer sorrir todo dia, pro resto da vida, se você deixar. O coração dela disparou, e ela pegou um morango, mergulhando-o no chocolate só para esconder o rubor nas bochechas. Mas Lucas, sempre atento, notou e, gentilmente, segurou o pulso dela, guiando o morango até a boca dela. Prova, vai. Fiz isso pensando em você, ele disse, a voz suave, os olhos castanhos, cheios de ternura. Patrícia mordeu o morango, o doce misturando-se ao chocolate, e riu quando um pingo escorreu pelo queixo. Lucas, num impulso, limpou com o polegar, o toque delicado enviando arrepios por ela. Você é uma bagunceira adorável, sabia? Ele brincou, e ela riu alto, jogando um morango nele, que fingiu se esquivar, caindo de costas na manta num exagero cômico. Entre risadas, eles se deitaram lado a lado, olhando as nuvens preguiçosas deslizarem pelo céu. Patrícia virou o rosto, admirando o perfil dele, e murmurou: Lucas, isso é tão perfeito. Eu passei anos com medo de me abrir, de sentir isso, mas você faz tudo parecer tão natural, tão seguro. Ele virou-se, apoiando-se no cotovelo, o olhar intenso e emocionado. Patrícia, você é meu porto seguro. Minha vida teve tantas tempestades. Perder meu pai, me sentir perdido. Mas com você, eu sinto paz, esperança. Você me faz querer ser melhor. Lágrimas quentes encheram os olhos dela, e ela segurou a mão dele, entrelaçando os dedos. Você já é incrível, Lucas. Eu vejo seu coração, sua bondade. E eu tô me apaixonando por você. Ela confessou, a voz tremendo, o peito explodindo com a verdade. Lucas engasgou, os olhos marejando, e puxou-a para um abraço apertado, o rosto enterrado nos cabelos castanhos dela. Patrícia, eu já tô apaixonado por você. Desde o reencontro, desde sempre, acho. Você é meu tudo.
Ele sussurrou, a voz quebrada de emoção, e ela sentiu o coração se derreter, lágrimas de pura alegria escorrendo. Eles se beijaram, um beijo lento e profundo, o sabor de chocolate e morango misturando-se à promessa de um futuro juntos. O sol começou a se pôr, pintando o lago de dourado e rosa, e Lucas a abraçou por trás, os dois admirando o espetáculo. Um dia, Patrícia, vamos ver o pôr do sol na Toscana como você sonhou. Juntos, ele murmurou no ouvido dela, o calor do hálito a fazendo estremecer de emoção. Ela virou o rosto, os olhos brilhando. Juntos, Lucas, para sempre, se a vida permitir. Aninhados ali, com o lago refletindo o céu flamejante, eles sentiram o amor crescer, forte e lindo, uma chama que iluminava o caminho para dias ainda mais emocionantes. Os meses voaram como folhas ao vento, e o amor de Patrícia e Lucas floresceu em cores vibrantes, pintando suas vidas com momentos de ternura, risos e uma conexão que parecia desafiar o tempo. Era uma manhã de primavera, o ar fresco carregado do cheiro de orvalho e flores, quando Lucas levou Patrícia para um passeio surpresa. Confia em mim, tá bem? Ele disse, os olhos castanhos brilhando com um segredo que a fez sorrir. O coração já acelerado de expectativa. Ela assentiu, o vestido leve dançando ao redor dos joelhos, e segurou a mão dele, sentindo o calor familiar que a fazia se sentir em casa. Eles chegaram a um campo aberto, um tapete de margaridas brancas se estendendo até o horizonte, o sol suave de junho banhando tudo em dourado. No centro, Lucas havia preparado uma surpresa, um balão de ar quente imenso e colorido esperando por eles. Patrícia arfou, os olhos verdes arregalados de encanto. Lucas, isso é... meu Deus, é incrível! Ela exclamou, virando-se para ele, as mãos cobrindo a boca em pura emoção. Ele riu, o sorriso torto iluminando o rosto, e a puxou para perto. Quero te levar para as alturas, Patrícia, porque é assim que você me faz sentir todo dia. Subiram no balão, o piloto os guiando enquanto o mundo encolhia abaixo. Casas virando miniaturas e o céu se abrindo em um azul infinito. Patrícia se aninhou nos braços de Lucas, o vento bagunçando seus cabelos castanhos, e olhou para ele, o coração transbordando. Você é louco, sabia? E eu te amo por isso, ela disse, a voz tremendo de emoção. Lucas a abraçou mais forte, beijando sua testa. Eu te amo, Patrícia. Você transformou minha vida, me deu coragem, alegria. Nunca pensei que merecesse algo tão lindo. Lá em cima, flutuando entre as nuvens, eles conversaram sobre sonhos, riram de memórias, como a vez em que Lucas tentou cozinhar um jantar romântico e quase incendiou a cozinha, salvos por Patrícia, que pediu pizza e o abraçou enquanto riam no chão. Você é meu herói, mesmo queimando o frango. Ela brincou, e ele fingiu indignação, tickling-a até ela gargalhar, o som ecoando pelo céu. Mas então o tom dele mudou, ficando sério, os olhos marejando. Patrícia, você é meu, tudo. Minha parceira, minha luz, eu quero passar cada dia te fazendo feliz. O balão pousou suavemente no campo, e Lucas a levou para o meio das margaridas, o sol poente tingindo o céu de rosa e laranja. Ele se ajoelhou, tirando uma caixinha do bolso, e Patrícia sentiu o ar fugir dos pulmões, lágrimas já escorrendo. Patrícia, você é meu milagre, meu amor. Case comigo. Quero construir uma vida com você, cheia de risos, aventuras, pôr do sol como este. Me dá essa honra? A voz dele quebrou, cheia de emoção, e ela caiu de joelhos diante dele, as mãos tremendo ao segurar o rosto dele. Lucas, sim, 1000 vezes sim, ela soluçou, rindo e chorando ao mesmo tempo, o coração explodindo de amor. Ele deslizou o anel simples, mas perfeito, no dedo dela, e eles se beijaram. Um beijo profundo, salgado pelas lágrimas de felicidade. As margaridas os cercando como testemunhas de um amor que superou mágoas e tempo.
abraçados, sob o céu flamejante. Patrícia e Lucas se abraçaram entre as margaridas, o anel brilhando no dedo dela como uma estrela capturada, selando a promessa de um futuro juntos. O tempo correu e o dia do casamento chegou, uma tarde dourada de primavera, cheia de luz e amor. O local era um jardim encantado, com arcos de flores brancas e cor-de-rosa, lanternas penduradas piscando suavemente e o perfume de jasmim dançando no ar. Patrícia, num vestido leve e elegante, os cabelos castanhos caindo em ondas suaves, sentia o coração galopar, enquanto se preparava para caminhar até Lucas, o homem que transformara sua dor em uma história de amor épica. No altar, Lucas esperava, deslumbrante em um terno cinza, o sorriso torto tremendo de emoção, os olhos castanhos já brilhando com lágrimas. Quando Patrícia apareceu, o mundo pareceu parar. Ele arfou, levando a mão ao peito, e sussurrou para o padrinho: "Ela é um anjo, meu Deus." Ela caminhou até ele, o véu dançando com a brisa, e ao pegar a mão dele, sentiu o calor familiar que a ancorava. "Você tá lindo, Lucas," ela murmurou, os olhos verdes marejando, e ele riu, nervoso. "Você é a coisa mais perfeita que já vi, Patrícia. Tô tremendo." A cerimônia foi pura emoção. Eles trocaram votos, as vozes trêmulas de amor. "Patrícia, você me ensinou a acreditar, a amar de verdade. Prometo te proteger, te fazer rir, estar com você em cada pôr do sol," Lucas disse, uma lágrima escorrendo, e ela soluçou, rindo. "Lucas, você curou meu coração, me deu coragem. Prometo te amar, te apoiar, dançar com você em cada tempestade." Eles riram, selando os votos com um beijo apaixonado, os convidados aplaudindo, alguns enxugando lágrimas, outros gritando, de alegria. A festa foi um misto de risos e momentos ternos. Lucas, tentando cortar o bolo, acabou com creme no nariz, e Patrícia, gargalhando, limpou com o dedo, lambuzando-se também. "Tá vendo? Casados e já bagunceiros," ele brincou, puxando-a para um beijo doce e pegajoso, enquanto os amigos riam alto. Na primeira dança, ao som de uma melodia suave de piano, eles se abraçaram, o mundo desaparecendo. "Senhora Patrícia, meu amor, isso é real?" Lucas sussurrou, a voz embargada, e ela, aninhada no peito dele, respondeu: "É, meu amor, e é nosso para sempre." Mais tarde, sob as lanternas, eles se afastaram para um canto olhando o céu estrelado. Patrícia descansou a cabeça no ombro dele, o anel brilhando à luz. "Lucas, eu vim para me vingar, mas você me deu um amor que nunca sonhei. Obrigada por me escolher," ela disse, lágrimas de gratidão caindo. Ele a abraçou forte, os olhos marejando. "Patrícia, você é meu milagre. Eu é que te agradeço por me dar uma chance, por ser minha casa." Eles se beijaram, lento e profundo, o amor pulsando como uma chama eterna. Anos depois, os encontraria viajando pela Toscana, rindo, sob o sol, dançando em praças antigas, o amor crescendo a cada dia. Não havia impérios ou grandes conquistas materiais, apenas eles, vivendo o presente, construindo memórias cheias de carinho, superações e uma paixão que os unia para sempre, provando que o destino, mesmo após enganos, sabia tecer a mais linda e emocionante história de amor.